Fala, amigos e amigas do canal Rubens Garcia, dando sequência aos vídeos de lugares desconhecidos aí da galera. Aqui é um cantinho da lagoa que ninguém vem. Afundaram a barca ali, ó, e deixaram pra lá. Isso é governo, hein? Imagina que o governo que preserva o que suja. Imagina onde nós vamos parar. Essa aí é a famosa ponte. É do Siqueira. Aqui, ó. Tá virando mangue. A vegetação já tá crescendo. Tire essas imagens aí, deixe o seu like, se inscreva aí no canal. Aí você tem a visão de quem está embaixo da ponte do Praia do Siqueira, que liga a Lagoa de Araruama, que liga Cabo Frio a São Pedro da Aldeia. Aí. Aí, galera, olha onde a gente chega com a bike. Olha as trilhas. Vem pedalar também, galera. Sou de uma atleta não, mas gosto de pedalar. Valeu, fiquem todos com Deus. E deixa o seu gostei aí.